E o fisiculturista Sahad Gharib, conhecido como Hulk iraniano, fez um vídeo inusitado para desafiar Martin Ford. O iraniano apareceu com um osso de vaca e logo depois quebrou ao meio com apenas um soco. É, vou deixar o vídeo aqui em anexo, enquanto eu vou falando, você vai observando o fato inusitado. Que provocação é essa? Bom, após o golpe, o Hulk desafiou Ford, dizendo: assine o contrato e vamos lutar. Haters vão dizer que isso é montagem, isso é a vida real do Hulk, não montagem de Hollywood, como a vida de Martin Ford, escreveu ele na legenda da publicação. Apesar do desafio, o Hulk iraniano não é oficialmente um lutador de MMA. Conhecido pelo tamanho e a forma física, hoje ele é apenas fisiculturista. Gharib ainda não conseguiu patrocinadores para lutas oficiais e já até apelou para que Dana White, chefão do UFC, organize uma luta entre ele e outro lutador com peso semelhante ao seu. Será que vinga no MMA? Olha, só o tempo dirá se é que ele vai conseguir o tal do contrato que ele tanto sonha. O Hulk do Irã quebra osso com soco para desafiar Martin Ford no MMA. Gosta do nosso conteúdo? Então se inscreva no canal, acione o sininho, clique em todas as notificações. Assim você recebe todos os nossos vídeos e também as transmissões dos eventos que por aqui acontecem. Hello, my name is Iranian Hulk. Cole Bones. Let's go. Martin, just sign the contract. Hulk is ready. I'm ready, pretty boy. Teve resposta, meus amigos, sim, teve resposta. Após ser desafiado pelo Hulk iraniano, o lutador Martin Ford, ele que luta MMA, respondeu à provocação com um vídeo zombando o fisiculturista Sahad Gharib. Ele utilizou alguns enchimentos, um copo plástico e ketchup para sacanear o rival. Na legenda da publicação, que foi compartilhada no Instagram, Ford questionou a sanidade de Gharib, abre aspas. Então, descobri que o Hulk iraniano agora me desafiou duas vezes. Se esse cara passar em um exame médico, eu definitivamente estou pronto para a luta. No entanto, eu preciso de um aviso de que ele está bom de juízo, porque tudo o que ele enviou e fez na última semana, francamente, me faz questionar seu estado mental, disse ele no vídeo. Certo então, desafio feito e a princípio desafio aceito, se ele passar no exame psicológico, né? Tá aí a informação pra você aqui no canal Esporte Total, momentos emocionantes. Já deixou o like? Então tá, um grande abraço, obrigado e até o próximo vídeo. I am Iranian Hulk. Real glass. Ah! Martin! Sign the contract!